Noite memorável na cerimônia de formandos da Escola Técnica Sandra Silva. O evento aconteceu no ginásio do Olaria, zona norte do Rio de Janeiro. Mais de 3.500 pessoas, entre parentes e amigos dos formandos das turmas 2015, prestigiaram as estrelas da noite. Foi um show de beleza e emoção. Parabéns aos formandos e à Escola Técnica Sandra Silva, a maior formadora de mão de obra técnica qualificada do Rio de Janeiro. Meu nome é José Francisco, sou formando o curso de administração. Hoje estou aqui dando o melhor passo da minha vida. Estamos se formando com essa galera toda aqui do meu lado. É o início de uma grande carreira para todos nós. Isso aí, vamos correr atrás dos nossos sonhos e buscar dar o melhor para todos. Meu nome é Paloma Rocha, eu sou formanda do curso de enfermagem, técnico de enfermagem, acabei de me formar, sou formanda em 2015, estou aqui com essa galera toda, tem outros cursos também se formando, hoje eu acho que está todo mundo aqui, tanto quanto eu, realizado. Eu busquei a escola porque eu já tinha referência de que era uma ótima escola e assim, fiquei muito satisfeita com o estudo, com o ensino, e eu acho que depois daqui eu tive uma visão maior do que é se dedicar ao ser humano, do que é cuidar do próximo com amor e carinho, e hoje eu estou muito feliz e é isso, gente. Eu sou o Rafael, eu sou formando do curso de edificações da Escola Técnica Sandra Silva. E o curso foi maravilhoso, eu realmente estou me sentindo uma pessoa capaz de construir um novo Brasil. Eu estou saindo aqui com uma nova visão. E é isso aí, você quer ser também um novo formando? Venha para cá! Meu nome é Rafael, do curso de edificações da unidade de Bonsucesso, e esse momento está sendo representado aqui por mim e por todos os colegas formando aqui. É um momento único em minha vida, em nossas vidas, que só a Escola Técnica Sandra Silva, que está de parabéns por colocar ótimos profissionais no mercado de trabalho. Isso aqui é uma emoção única que está acontecendo em nossas vidas, compartilhando com todos os nossos parentescos e amigos que estão aqui na plateia. Quero deixar, sou muito grato à Escola Técnica Sandra Silva por esse momento que está acontecendo em minha vida e na todos dos meus colegas. Meu nome é Ingrid Martins Matos, eu fiz técnico de estética. E assim, antes eu não sabia nada sobre beleza e eu sempre quis fazer o curso. Então assim, é a realização de um sonho pra mim. Poder fazer estética, eu tô amando. Gostei de fazer o curso, gostei da escola, gostei de tudo. Meu nome é Jean Felipe Ribeiro de Oliveira, eu sou do curso de técnico em eletrônica da faculdade de Queimados. A grande importância da minha vida aqui foi ter feito o curso com meus amigos aqui, parentes que estão hoje no meu curso aqui. E a escola é show de bola. Muito obrigado a vocês aí, valeu! Meu nome é Kelly Garcia, sou formando da turma técnico de enfermagem. Estou muito feliz pela escola estar proporcionando um momento de alegria. Esse curso vai trazer momentos felizes para a minha vida profissional. gente, meu nome é Davidson e aqui estamos na área de construção naval, concluindo esse curso, a qual desejamos tanto. E para nós, não só para mim, mas para nós, é motivo de muita alegria estar concluindo. Com muita luta, com muita garra, conseguimos e está aqui em nossas mãos o nosso diploma. Que cada um possa sair daqui com a vitória e possa perseverar, porque não há vitória sem luta. Estamos aqui porque conseguimos, nos nossos esforços, a nossa vitória. Meu nome é Beatriz, eu estou me formando em técnica de edificações, estou muito feliz e é muito gratificante estar aqui porque a gente se esforçou muito e está valendo a pena, eu estou muito feliz. A escola é muito importante para a nossa vida, é um legado que a gente leva para a vida inteira. Eu hoje comecei a estudar, agora estou fazendo faculdade de enfermagem através do curso técnico de enfermagem do Sandra Silva. O estudo é uma das melhores coisas da nossa vida. Não importa a idade, hoje eu tenho 37 anos, mas antes disso eu já pensava em fazer vários cursos. Mas a vida às vezes nos prega grandes coisas, mas nunca é tarde para estudar. O Sandra Silva, ele traz muitas oportunidades, é um curso perfeito, os profissionais são maravilhosos, nos ensinam a crescer, a respeitar as pessoas, ao próximo. Eu agradeço muito ao Sandra Silva por me fazer uma pessoa melhor.